Eu adorei esse machete, tá legal. Que bagulho da hora. Aí, não. Quer que volte? Na verdade não, volto. Renatão? Eu fui o Renato. Renato caiu, tô voltando. Vai ter que cuidar no bagulho. Não, voltei. Se quiser pra ficar aí, eu tô. Tô indo pro portão da esquerda de cima, tem um. Ah, eu morri. Eu olhei muito, porque eu perdi 4 mil almas na frente da base. Isso. Ó. Novo priminho. Troll, hein, Rafa? Uhum. Tá safe, vambora. Deixa eu fazer uma espada agora, não sei o que, não quero gastar chifre. Marretão de raio? Será que eu dou uma de doido e faço duas armas de raio? O que vocês acham? Ah, esse aqui tem que desbloquear. Faz uma só, velho. Faz seu machado. Já tô com o machadão novo já. Oh, não, duas de raio eu acho burrice, velho. É que eu tô postando que a galera vai fazer os outros elementos. Não, mas aí você não vai conseguir bater, não, se for guardar, bicho de raio. Eu vou guardar os bagulhos pra ver, sabe o quê? Pegar as armaduras depois, fazer uma armadura. Porque também se todo mundo fizer a mesma armadura depois, vai dar ruim pra nós. Aqui dá reparado. Você sola, Rafa? Ah, 130 mil de vida. É aquele lá do Chaos lá, eu acho que eu consigo. Ah, se qualquer coisa avisa que eu tô com martelo de raio, filho, pra pegar sangue. Vai que, putz, mas não dá pra entrar no fogo agora, Ramirão, já toma prejuízo. Só pegar o TP, mano. Narrar na fé e na coragem? Eu tenho bastante pote de vida, vou tentar limpar dano, João, hein? Será? Ah, entra aí, mano, vamos ver. Então, no baú eu deixei um elixir de calor ali. Mas isso, vamos pegar o TP. Vou ver se consigo bugar o. Cadê? Cadê aí com os pedidos? Isso aqui aumenta. Ah, batendo isso aqui também aumenta a mana pra usar os skills. Ó, cola aqui, deixa eu ver se vai pegar em você também a cura, deixa eu ver. Uhum. Olha aí, olha essa cura, parça. Olha esse bagulho que pega. Aqui, ó, tem ouro pra quebrar. Não, peguei ouro, tem ouro na mina. Tem ouro aqui, onde tem ouro, você pega ouro. A dungeon é bom pra caramba, velho, limpar ela. Mas essa aqui não é a dungeon que tem os andares, tá ligado? Não é? Tem andar? Não, só não é porque eu tenho andar. Tem uma dungeon aqui dentro do deserto que você tem andar, mano. É muito. Eu adorei esse machadão, parça. Você não tá ligado? Parece bom. Ah, morri. Não, fala isso não. Morri. O Jotun? Aham, tá do lado do TP. Mas se consegue uma vez, voltar ainda lá, já ou não? Eu consigo voltar lá, mas eu tô com os bagulho quebrado.
Ah, vai demorar, velho, mas aí. Não, pera aí, eu só vou tirar a saída dele. Ele vai sair da vai dele, demorar pra caralho. Escada, eu consigo, mas. Aqui, oi? Que rápido. Demorar. Consegui matar, eu consigo, só que vai demorar. Não, mas faz seu escolar. Pegar. Se bem que não tá pegando esse fogo aqui, não, tá de boa, porque não tá de dia. E aqui, tá bom, aqui já é o final já. Pegou já? Aonde que é? Qual que é o TP? É o que eu tô do lado aqui. Eu não tô subindo. Ah, tá. Direito. É que eu tava exatamente embaixo do Jotun, então aí de avião. Eu acho que até agora eu não escolhi minha classe. Olha que volta idiota aqui. Prepara, filho. Nossa, dá muito dano, velho. Olha isso aqui. Muito forte. Mano, dureza, mas. Ele era pura, né, velho? Tava full, velho. Ah, não sei o que eu tinha. Bem bom, mano. Eu adorei esse machado. Que isso? Que tipo de mana? Mano, só pegar aí. Não apareceu pra mim. Bomba, esse idiota. Tem caminho pra seguir aqui? Não. Tem. Aonde? Pra baixo. Não, mas tá vendo ali que não tem é caminho. Fogueira? Não tem estrada, tá vendo? O caminho que eu digo é quando tem estradinha. Então não vale a pena ir pra baixo? Não sei, velho. Mano, vou voltar à base, que tá tudo quebrado, meu. É, o machadão tá quase no saco também. Oi. Consigo. Como é que sobe ali? Ai, voltou com os pés. Suave aí, Ramirez? Suave. Vou ficar limpar. Esse é tenso. Eu tenho bastante forte pra limpar. Deixa eu matar todos os dois. Não, tô preso de matar esse dano. O cara parou pra tomar um pote do lado do boss, do lado da bomba, o boss explodiu na cara dele. Já. Mano, ele é muito bom, né?
Fazia tempo, né, velho, que nós achávamos um sobrinho corpo toda hora, velho. Acabou indo com. Nossa, falta um pinguinho de coisa pra dar o cuidado. Ah, não. Onde você tá? Tá com o celular? Pode morrer, perdi muita alma. Então, dá pra te salvar? Onde você tá? Não, já era, já era. Você tava no fogo lá? Tava. Voltar lá. Meu, tá com muita coisa já, velho. Olha isso. Tá bonito, cara, tá bonito. Alô, voltei. Vou ajudar a demoder a guardar umas fitas. Tô upando pro nível 3 aqui o maluco dos, das poções, velho. Tem um monte de coisa aí que a gente pode fazer. Puxa. Vinha. Xarope, qualquer coisa. Eu vou fazer poção de frio, velho. Vou fazer duas poções de frio, que se encaixar mais em alguma coisa. Desarmo, onde é que a gente falta explorar? De pra baixo, de apoio, de apoio. Nossa, não peguei minhas picaretas até agora. Isso ali em cima tem um bagulho, não vai dar pra ir pra lá. Ah, deixa. Eu peguei missão, peguei. Não, peguei missão. Cadê? Nossa, é lá em Manaus falar com o Joe, velho. Nossa, por aqui, bicho. Você fez luva de Nonir? De raio, você tá falando? De luva de raio. É. Luva de raio, bota de raio. Tá. Vou pra estação nível 4 pra ver se eu faço imunidade a gelo, né? Talismã incongelado. Cara, o talismã incongelado é um check. Pega, pera, vamos com a nossa colega lista. Ai, caramba, eu achei de. É daqueles bichos que ficam nas praias escuras. Putz, mano, eu só. Não sei, eu vou fazer a bota feral, as paradas feral, só porque a minha vai quebrar. E a feral é barata, já vali, ninguém. É que é bom de ter um negócio pro gelo. Eu já fiz duas poções de gelo, a gente tem bastante coisa pra gelo, pelo menos. Foi poção, né? Acabou, né? Achei, clã, vambora. Tá na base, né? A ponte, achei a ponte. Tô na base, precisa. Sei lá, arregaça tudo aí, pega tudo que é, os materiais que eu fiz mesmo. Ah, é 50, é 50, 20, eu lembro. É, 50, 20, 20, sei lá. É, 2.500 almas, 50 pedra, 30 minério e 10 desse, sei lá, essência antiga. Eu sei. Tudo aí quase, parça. Ou se não tiver, dá pra fazer assim, muito recurso pra construir. Aí pega as poções, tem umas poções de alma aí também, já usa tudo aí e coloca pra cá. Eu vou arregaçar, vou fechar todas as minhas almas aqui, vou ficar com umas 200 só pra dar repair. Eu fiz 30 pedra cortada, falta 20 e eu ferro trabalhado várias. É quanto? Ferro trabalhado eu fiz 20. Tem um monte já. Você fez 20 já deve ter dado, tinha umas 30 no baú, velho. Eu peguei 25, 26 eu no baú. Eu fiz 30 pedra cortada e 20 ferro aqui, trabalhado. Vem aqui, tem uma ponte aqui, uma barreira. Junto aqui, ah, vou quebrar. Peraí, deixa eu ver. Vocês estão perto. Uma pedra aqui mais. Quanto deu? Deu água, deu mais duas. Deu foi duas pra cada um. Uma... Bota a essência antiga e 2.500. Deixa eu pegar a essência antiga.
Tinha, era que eu achei que o Billy ia pegar. Deixa eu pegar. Desci, mano. De vida 3 aqui. Tem armadura pra frio, mano. Então a gente não consegue fazer ainda, mano. Tem que usar. Posição aqui, coisa, eu vou meio que na raça. É, exato, tem que usar a poção. Mas dá pra fazer bastante poção, é só tomar cuidado pra não fritar todas. Mano, na verdade, deixa eu escolher a minha classe, que eu não escolhi até agora. Nem sei se eu vou pegar a classe. Tô pegando o escudão porque ele cura sozinho. Vou pegar um de coisa, peraí. É, então. Peguei arqueiro, é só pra aumentar a durabilidade do barulho, mesmo no speed, que eu saio correndo. Qual que é o que ataca duas vezes? Solta só duas almas. A gente precisa fazer esses eventos, eu acho. Esses eventos que a gente precisa fazer porque eles dão fragmento, tá ligado? Ué, vamos lá. Vou lá agora. Não fizer as almas. Não tem. Não, eu não tenho alma, eu tenho 60 almas. Mas falta 2.500 almas. Não, eu tô indo salvar o. Já. Ih, não, já tenho. Protege aí que eu vou salvar o bagulho da parada. Tem mil almas, falta 1.500. Eu vou pra base pra defender. Poder de Bjorn. Então, aí dá pra fazer o quê? Vamos sair limpando as fogueiras, velho. Que fogueira dá bastante alma também. Esses eventos e as fogueiras. Depois que essa arma é o poder de Bjorn aqui. Então salvar os elfos aí, mano. Eu tô indo fazer isso agora. Se a gente der alma pra o passo correr de arqueiro, eu tô botando os recursos tudo, mano. Pode upar aí. Eu deixei as almas tudo lá, mano. É, trolei, eu perdi 1.800 pra alma. Ah, eu perdi 4.500 aquela. Tá apaixonado. Nossa, área. A área é muito grande, velho. Pode dificultar um pouco. Tem 2 minutos, velho, pra fazer. Esse machado de raio joga, ele atravessa o portão, velho. Não, meu também. Nossa, segurei que eu vou sair pra farmácia, velho. Mano, vem matar o bicho, velho. Vem salvar o coisa, tem 1 minuto pra salvar. Mas você tá aí já? Tô, mas eu não tô achando. E a área é bem grande. Não, mas é no meio isso aí. Só... Não é. Depende da coisa. Eu fui no meio. É uma área gigantesca que você tem que procurar. Depende do evento, você tem que procurar. Tô voando, mano. 50 segundos, mano. Eu acho que não vai dar, mano. Pelo ah não, som, achei. Cara. Achei. Tá chegando aí. Tô salvando, tá suave. Vai dar? Deu. Um loot aí, tem que me pegar. Golpe de calor. Sai, bagulho, cara, abriu o baú. Mano, acho que já dá, já tem mais 1.000 almas aqui. Cadê o... Tem 700. Já deu. Vai lá, pô. Eu quero ver só o que é esse poder de Bjorn aqui. Poder de Bjorn é... Ah não, acho que é o poder de Thor que você...
Dá mais dano em Jotun. Tem uns que dá mais dano em Jotun, velho. Tem uns que dá mais dano em Jotun. Aliados revividos, ativa uma poça de cura. Né? Ah, tá. Esse é legalzinho. A ideia é não morrer, agora. Já tô indo lá, tô com 1.200 almas, velho. Eu não quero pôr tudo pra eu poder. Tô com 700. Eu vou pôr tudo. Não, não vai precisar ver se eu pôr tudo. Calma, segura o 900 pra dar repair, eu tenho 1.200. Já tem 1.000, mais 1.000 minha, mais 500 suas. Salve 200 pra mim e pra você, pra dar repair, sei lá. Pra não. É, então. Põe o resto aí, tem quantas? Eu sobrei 400. Sobrou 100 aqui, pessoal. Qual que é a pegada aqui? Não tenho a menor ideia. Não, agora a gente tem que atravessar aí o bagulho. A pegada aqui tem que... Tem que achar um... Eu sei o que tem que fazer. Tem que achar um portal diferente agora. Obrigado, tem um portalzinho aí que é um bagulho diferenciado. É um portal diferente, mas não é igual... Vocês não querem matar esse jogo primeiro? Bom, vamos matar. Ou tipo, deixa o Duffy indo que ele tem os bagulho de gelo, vamos matar o Jotun e você. É, eu tô só com duas poções, fica duas poções e volto. É, mas sei lá, faz mais você as poções. Achei um TPzão aqui já, tá bom, tudo bem. Foi aqueles artefatos que a gente junta? Não. Teve um monte daqueles, mano. Aqueles artefatos roxo. É. Sei. Ó, aqui vende os talismãs congelados, se quiser, mas deixa eu 200 ver. Almas. Compra. Mas não tem, tem 200 almas não dá, né? Fica quieto. Eu sou o quê? Aí, ó, é isso mesmo, tipo, tem que fazer esses eventos que tem o um mapa, servo, caralho, essas porra, pra pegar os bagulhos, entendeu? É isso que tem que fazer. Pra pegar o quê? Pra pegar os fragmentos, se a gente fizer os eventos e não pegar os fragmentos, chega nesse ponto agora depois da ponta, a gente não tem o que fazer, a gente tem que ficar esperando os eventos acontecerem, entendeu? Uhum. É, mas a gente fez todos até agora, né? Não, o servo foi embora, eu acho, por exemplo. Galo de Ragnarok, nem lembro de ter pego comigo. Eu não vi Galo de Ragnarok no mapa. A gente tem 40. A gente tem pouquíssimo, mano. Ah, entendi. Tem outra coisa agora. As porra das fazendas, das pedreiras estão também esses artefatos aí, alguns, tá ligado? Pá, enferrujada, precisa. Careta. Você ainda meio também fazendo as missões que a gente tem que fazer? Sim, isso que eu tô falando. Fazendo essas missões e. Ó, liberou missão, aliás, mano. Seu galo de Ragnarok, vamos fazer agora, velho. Vamos fazer agora, que tá. É isso que a gente precisa fazer, se a gente fez um teste de bagulho. Missão que você pega na mesinha ali na... Ó, faz assim, Luffy, você que tá indo no rolê no frio aí, mano, vai procurando, vai dando no frio o máximo que eu conseguir. Olha o máximo do gelo, pra você achar a porra do bagulho, velho. Se achar esse bagulho aí, fica easy, mano, né? Eu tô com pouca... Tá acabando a poção já aqui, já usei uma, acabou a outra, quer dizer, tô usando a segunda. Pegando uma galinha até aqui. Tá puta, não parece de correr, velho. Cara. Tá aí embaixo. Eu vou voltar pra base e fazer mais poção, velho. Não dá não. Vai acabar a segunda, viu? Pode torrar e se conseguir fazer, fazer equipamento de gelo, já começa a fazer. Vou fazer. Eu não fiz nenhum, acho, de gelo, deixa eu só testar. Mano, esses eventos, a gente acha eles pelo som, velho. Todos. Então tá achando, tem que ouvir, tá ligado? Tá. Eu vou rushar no galo, então, foda-se o Jotun. Já peguei um galo aqui, mano. Eu acho que, ó, se você apertar o mapa, então. Aperta o mapa e vem onde eu tô, se você tem loot no chão pra você. Não vi nada. Roxo. Tem um bagulho roxo no mapa? Não vi nada. Talvez porque você tá em cima, mas eu não vi nada. Não, saia, saia. Não, não tem nada. Tá vendo porque não tem. Tem um outro galo agora, vamos lá. Tá. E aí depois Jotun. Mano, eu acho que é só isso. Depois que faz isso aqui,
juntar esses artefatos, levar lá, matar um boss e acabou, velho. Sim. Pode crer. Falei sim, mas nem sei. Alga marinha, mas pode crer. Não sei. Falta essa alga marinha do brilho estelar, não sei o que é isso, velho. A gente tem duas. Procura no coisa. No lore lá, cara, mano. Cara, eu vou fazer a luva, que dá pra eu fazer a luva de defesa gelo. E eu vou colocar a minha luva, que é de raio, no baú, velho. Tá. Peguei o galo. Ó, deixa eu ver se parece loot aí pra mim. Mano, ele nem dropa loot pra mim, velho. Não é isso, é spy, esse evento não dá nada, sei lá. Esse evento não dá loot, vamos no Jotun lá. De ossos grandes e granada, mano. Isso aí é no bagulho do fogo, nos bichos do fogo. É, sei. Vamos matar o Jotun lá, Biro. Onde que ele tá? Não sei, eu tô seguindo a seta, mano. Pôs nosso pote? Dá pra levar bastante. Verdade, não tenho pote. Cara, não tenho pote, eu vou pegar umas fogueiras pra pegar pote, mano. Acabei de ter lá aqui, vocês vão defender? Sim. Ah, sim. Defendo. Eu vou tentar juntar umas armas e comprar os bagulho pra fazer armadura de gelo. Eu vou dar uma farmada aqui, porque eu acho que é com essas paradas que faz isso. Tem um selo aqui. Feio de novo, foi lá, mano. Achei mais um TP aqui, outro cara que vem usando. Como é que esse bagulho aqui? Acho que o nível 300 e pouco. Ah, aqui, ó, esses bichos da talismã congelado, ótimo. Achei uma dungeon, parça, é isso? Não é portal, isso é um buraco, velho. Eu acho que eu achei o portal, hein? É isso aí, eu acho. É um portal doido, velho? Vê se tem coisa pra construir, chega perto. É, um bagulho pra construir, deixa eu ver. Ó, é um portal, é um portal, pera aí, reativa. Calma aí, tem uns bichos, deixa eu matar os bichos. Achei. Ui! E aqui esses bichos todos? Tô dando uma pedada na cara. Eu tô bugado aqui numa pedra. Eu tenho um bagulho de dano. Mano, os bichos estão dando muito dano, velho. O portão aqui do cachorro também segurando só a gente. A gente empata no máximo e fica bem forte. Tá, beleza. Matei os bichos, peguei vários talismãs também, deve dar pra fazer umas armaduras, pá. Reativar. Eu preciso de 15 fragmentos. Ah, mano, é de cada lado, tá vendo? Tipo, juntando todos os fragmentos formam um símbolo. Vocês conseguem entender? Eu sei. Então precisa de 15 da esquerda de cima, 5 da direita de cima, 50 da esquerda de baixo e 25 da direita de baixo. Que seria 15 de Jotun, 5 de esconderijo, 50 de evento. E 25 de missão, ou seja, tem que fazer missão, tem que matar Jotun, esconderijo, não sei o que é, e tem que fazer os eventos, sacou? Cada um vem de um tipo de coisa diferente do jogo. É isso. Mano, a gente vai fazer os. Vamos fazer o Jotun, vamos puxar o Jotun agora, velho. Vê quanto que tem de Jotun, vê se já não tem, já é eles. Isso. Não, vamos matar esse e a gente vê, mano, porque senão ele vai chegar e vai dar ruim. Aqui não vai ser um papo sem querer, né? Aliás, eu não entreguei minha missão até agora, velho. Deixa eu entregar. Vou entregar a missão e voltar rapidão, consertar. E aí vou pro Jotun. Caraca, eu tô com medo aqui, porque os bichos estão me dando muito dano. Tipo, do boss é tipo. Zica, assim. Né? Pelo que eu vi, ele é um Jotun, velho. Menos mal, que não tem RP, porque os bichos mesmo, meu amigo, é tipo, coisa de 1500 hit, tá? Marquilhação. Vou tentar fazer uma poçãozinha a mais se tiver coisa aqui que eu vou precisar. Ah, só, tem bastante coisa pra poção. Ah, cheguei nesse filho da puta, mano. Tá aqui. Nossa, ele é de gelo ou sou de fogo, top.
Ah, então eu preciso fazer a missão agora. Eu peguei bastante coisa no negócio de gelo, vou tentar fazer. Ah, cai na água. O lado do Zotum, morri. Isso aqui é o quê? Legal. De evento, cara, de evento falta pouco, faltam dois. O de Jotun já tem, não precisa fazer, mas vai ter que matar esse Jotun. De missão vai ter que matar. Agora. De missão eu vou pegar mais uma. De missão lá na PQP, gente. Vou tentar fazer a missão. Tá suave matar o Jotun ou precisa de ajuda? Cara, eu mamei, eu caí na água. Ele é de que? Ele é de gelo? De fogo. Você consegue solar ele? Ele é de gelo, mano. De gelo ele tá com fogo. Tá. Eu vou normal. Cadê ele? Eu vou buscar a missão. Demorou? Demorou, pode ir. Eu vou puxar mesmo, filho. Eu tava vendo um cara fazendo 100 dias de sobrevivência, né? Aí o cara faz uma chamada dentro do meu tempo. É, o cara faz uma estratégia de tipo... E bate nos Jotun, deixa eles miadaço e fica tipo esperando ele chegar no vilarejo pra atrasar sempre mais possível, tá ligado? Uhum. Mata o Jotun na última hora que dá, assim. Treino na vila. Pegando o banco. Ametista, porque eu acho que ele era importante pra alguma coisa, eu só lembro daqui. Você faz a espada de Chaos com ela e algumas outras paradas. Espero que eu tô sem pote. Eu tô confiando em vocês aí, eu não tô nem olhando o que tá acontecendo. Tá suave, tá suave. Ele tá longe pra caramba. Quer fazer isso de deixar ele melado e deixar as torres matar? Pra deixar ele melado e ir embora, depois a gente mata, mano. Pra atrasar o próximo, entendeu? Uhum. Ih, lua sangrenta, mano. Vai ter que voltar pra defender. Olha, ele vem... Ah, caramba, tá vendendo o fragmento de dia, esconderijo, mas custa 1.500 cada fragmento. Meu papai, meu mano, de Deus. Ai, aquele cabelo, sério. A espada quebrou. Ah, não. Morremos. Eu levanto sozinho. Você me levanta depois? Aham. Uhum. Nossa, velho, o cara que tá na garagem que tá tremendo tudo. Que filho, que filho, tá com o trator, né? Nossa, a emissão fica no meio aqui, né? Vai, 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 Ah, não. Não peguei o TP. Ai, besta. A gente vai ter que voltar, hein? Tem que abrir de mão e vai vir os bichos agora. Eu vou voltar, eu acho. Ah, não, velho.
faz isso. Nice. Esqueci do TP, que idiota que foi. Voltar, né? Eu não quero tentar dar mais dano. É, vai ter que voltar. As armas quebraram, vou voltar, mano. Morou. Minha missão é matar um acampamento grande, velho. No gelo. Eu volto pro Blood Moon também? Volta, né? Acho que tem que voltar pra defender, uhum. Velho. Vai ser osso. Eu vou. Eu vou só limpar aqui um bagulho e já vou pegar o TP e vou voltar também. Puta, fodeu, eu não tenho. Eu não tenho uma runa, mano. Tô voltando. Eu vou ficar batendo no Jotun até a runa voltar, mano. Puta, morri. Runa. Vou te matar agora. Mas o pior é que eu não morro, velho. O boneco não morre, ele fica voltando vida. Da esquerda, puta, fodeu, mano. O portão da esquerda, mano, tem um gigantão, velho. Não, aqui não tem que aguentar, aqui é kamikaze. A bola é grande e... Ah, ficava junto, tinha tentado te curar, velho. Será que eu tô desistir aqui? Foda-se, volta pra base, mano? Não sei. Eu vou dar. Não posso... Não, tem alma. Tenho 411. Foda-se, né? Tô morto. Curei, Duf. Não, tô sem mana. É, que com o que eu vou fazer. Se a cabeça do meu filho. Você quebrou o portão, velho. Quebrou o portão. Que bem. O portão a gente faz de novo, daí nasce. Tem alta, então. Nossa, se tiver 6 almas, esse portão fecha aqui de cima, velho. 6 almas. O portão tá chegando. Baixo vai quebrar, o de baixo quebrou. Não? Quebrou. Tá safe, tá safe. Tá acabando o boost já. Já junta pra curar na minhazinha aqui. Acabou, junta na mina aqui, quem teve cura. Se bem que já tô full, já não sei. Peraí. Mano, vamos matar esse Jotun do caralho. Deixa eu fazer, tentar fazer uma armadura melhor. Ah, essas algas marinhas dele no ânus, não sei como é que faz isso. Tá. Tem que separar o Jotun, tá perto, galera. Tô indo pra ele já, não quero saber nem. Qual que é ele? É o de fogo, né? Você falou? Gelo. É de gelo.
os bagulhos de cura aqui em Levanta eu? Então, a pegada é a seguinte, o... Eu preciso saber onde é que é essa parada da... Fragmento do esconderijo, será que é dos NPC mesmo? Será que tem que comprar isso? De nenhum? Não vi aqui não. Não. Vou fazer o servo. Então, do Jotun já deu, o do Vervento falta dois. É, aí são. Não quero assim. De missão acho que são 25. Só que a missão é uma missão muito tensa. Pega essa parte. Ah, de quest? Lado. É, de quest. De um acampamento grande no Pico Glacial. Onde é que é o Pico Glacial? É lá onde a gente tá, né? Fazer tudo ao mesmo tempo, mano. Isso. Mano, eu vou tentar matar um acampamento grande no Pico Glacial e ser o que o mano quiser. Puta, eu tô com sono. Ai, mano. Eu tô com medo. Tô tenso. Mano, tá congelando já, velho, aqui. É que depois você mata o terceiro Jotun já vem, velho. A gente pega essa alga marinha do... Mano, alga marinha do brilho então, estelar. Onde é que essa alga marinha? Deve ser nas praias, né, velho? Mano, é... Eu acho que eu vou fazer coisa de gelo, mano. Não tem. É, alga marinha do caralho. Então, fica essa alga marinha. Vou fazer a luva de fogo, porque minha quest é no fogo, ou não? A gente nem viu alga marinha aí. Alga marinha, tu tem que fazer uma riscar aqui no negócio. Tô sem coisa de.
tinha duas algas marinhas que eu usei pra fazer coisa. Achei, alga marinha grisela. Achei. É, você tem que pegar na praia, é uns bagulho que acho que só brilha de noite isso daí, é um vermelhinho. Só de noite? Tô pegando aqui, velho, e reza. De novo, estão defendendo. Ah, não tem, hoje não tem, né? Puta, fodeu, tô numa hoje praia. Não tem, hoje não tem, hoje não tem. Não sei, mas não é por isso que eu tô congelando. Só tá TP, velho. Óbvio, põe na praia, mano. Fazer poção, fazer um monte de coisa. Os bichos estão muito fortes aqui, velho. Ai, caçando bolas. Nossa, não tem mais esse óleo. Óleo de cogumelo pra fazer as poções. Ai, meu Deus. Vulcanir. Ai, mesmo. Fudeu. Você tem que ter o set inteiro pra ficar imune a gelo? Sei lá. Hello? Happy Rufir. Nature Hacker. Mano, eu fiz o set aqui, velho. Eu vou sair correndo nas praias, tentar pegar mais... Conseguiu mais... fazer o set? Consegui. Eu vou sair correndo pra pegar mais pra fazer pra vocês. Tá fodido, eu não consigo sair, mano. Não, segura. Então, eu pus uns itens aqui, não sei se é melhor que o teu. Tem uns itens upados aqui que eu pus no baú, sei lá, dá uma olhada aí. Uma... Não, eu nem troquei de armadura desde que começou. Ah, então é por isso, velho. Pega esse item aí que dá pra segurar. Pra separar minha... Gente, que tenso, velho. Hello. Til hjälpa. Neysir Meira. Esse bagulho de Nornir, é isso? É, não sei, deixa umas armaduras aí, vê se elas te ajudam. Tu precisava de poção, velho. Tenta achar os cogumelos, deixa eu ver os cogumelos, mano. Vermelho. Não tem, mano, não tem. Ah não, spoiler, olha o cogumelo, tem sim, calma aí. Onde que é que fica esse? Mano, é esses cogumelozinho brilhante, velho. Fica Terra das Poças. É nas praias também? Não, Terra das Poças é aquelas florestas estranhas. Pega uns, vamos pegar uns rapidão, fazer umas poções. Gente do céu. O corpo, pai, para, galera. Nossa, que processo, mano. Não tem cheiro pra mim. Não, tá, fugiu. Eu tô conseguindo segurar. Cadê esses cogumelos? Mano, seu cogumelo brilhante lá, fica no chão. Tá aqui onde eu tô, não é? É, nas Terras das Poças, meu. Você entra e você vê. Eu não tô com esses cogumelos. Tô procurando só os cogumelos. Cogumelo. Liberei um TP aqui no fogo.
Nossa, sabe o que é o pior? Esse cogumelo, ele é até o topo dele é branco. Então não vai dar pra... Nossa. Sabe o que eu acabei de perceber? Que eu tô gravando com o microfone lá longe, então não vai sair nada. E é foda. Vai ficar ótimo o som. Olha lá. Ei, caiu o bagulho na minha cara. Nossa, que troll que eu fui agora. Que troll que eu fui agora. Nossa. Best player ever. Nossa, velho. Não quero nem ver como é que vai ficar. Vou jogar isso aqui assim mesmo, pedir desculpa pra galera, falar, gente, é isso aí. Valeu, clã. Super gravador, esse gravação. Pra hoje? É, eu ia jogar agora, ia jogar tudo. Ia dividir no máximo em 2, 3 vídeos, já era. Jogar do jeito que veio. Vou chorar. Então, galera, aqui é a parte que eu me toquei, né? Que eu peguei, eu vi que eu tava com o microfone de lado. E aí eu arrumei. Então, o próximo episódio vai ser todo com áudio bom e vai ser a parte tensa, porque é o finalzinho, a hora que o boss vem pra comer nós. Curte aí, se inscreve na Gororoba e valeu. Espero que tenham curtido. Comenta aí se estão curtindo esse tipo de gameplay, valeu? E com muito amor, com muito carinho. Um beijo meu e do Ninja Rato. Valeu, tudo!